sobre o feriadão de carnaval, mas que está sendo de trabalho para um pessoal que está na vacina contra a Covid. Sim, tem plantão da vacinação hoje e amanhã lá em Apucarana. E a Mary, que conversa com a gente agora para mostrar esse trabalho, né, Mary? Boa tarde. Isso mesmo, Sandra. Boa tarde para você, para a Roberta, para quem está começando a semana com a gente aqui no Tribuna da Massa. A gente está dentro aqui do ginásio de esportes do Complexo Esportivo Lagoon. Sandra, aqui a gente tem, né, dividido. Tem o drive-thru lá fora, continua a vacinação para o público em geral. E aqui dentro a gente tem uma ala que é destinada somente para crianças. Do outro lado também a gente tem aqui vacinação para maiores de 12 anos. E eu estava conversando com as equipes aqui. A maior movimentação hoje, vacinação para as crianças. Porque já começa aquele período da garotada recebida. Receber a segunda dose. Então, durante esse período de carnaval aqui em Apucarana, feriado, a vacinação continua normalmente. Então, o pessoal trabalhou no sábado, trabalhou no domingo, hoje o atendimento é normal e amanhã também, terça-feira de carnaval, a vacinação segue. Então, das 8h30 da manhã até as 5 da tarde, o pessoal que está aí para receber a vacina, seja a primeira dose, né, mais de 12 anos que ainda não tomou, pode procurar aqui o Complexo Esportivo Lagoão. Para quem vai tomar a segunda dose, para tomar a dose de reforço e a garotada também, 5 anos mais, para receber aqui a imunização. Importante estar atentos aí à documentação, né? Vir aqui certinho, trazer a carteira de vacinação, trazer os documentos. Crianças, lembrando, tem que trazer os pais, apresentar a documentação dos pais também. Então é importante a gente estar atento, mesmo que nesse período aí que o pessoal, né, vai viajar, tem que estar imunizado. Não é só pensar, né, nesse momento aí de relaxar, não. A gente tem que ter a consciência que a vacinação é importante, é o que tem reduzido, né, a gravidade dos casos, e aqui em Apucarana, assim, as equipes todas de plantão para receber. Então, só avisando, das 8h30 da manhã às 5 da tarde, hoje o pessoal continua, e amanhã, terça-feira de carnaval, também é só vir para cá. Drive-thru e dentro do complexo esportivo aqui, dentro do ginásio do Lagoão, também tem vacinação. Obrigada, Mary, uma notícia maravilhosa, e nós também temos uma outra notícia muito boa. Olha, a Mary está de aniversário. Parabéns, parabéns, muitas felicidades. Mary. Tudo de melhor para você, viu? Obrigada, obrigada, Roberta, obrigada, Sandra, todo o pessoal aí da TV, né? Pessoal que tem mandado mensagens ali no grupo, mandado aqui no direct para mim. Eu vou já responder a todo mundo na hora que a gente sair aqui dos links. Mas é muito bom ter esse carinho de vocês todos aí. Eu me emociono com cada palavra que eu estou recebendo. Eu acho que aniversário é uma data que a gente só recebe coisa boa, né? Só recebe mensagens positivas. E é mesmo pedir para Deus dar muita saúde para a gente. Eu acho que é o mais importante, que aí o resto a gente corre atrás, batalha. Mas agradeço de coração o carinho de cada um de vocês, viu? Obrigada. Aproveite mesmo. Deus abençoe cada um em dobro aí. Tá certo. Valeu, Mery. Ó, e como presente, para você... tá liberado, vai aproveitar seu aniversário. Vai comer um bolinho, né, curtir com a família. Valeu, Mary, beijão. Ó, e só para deixar bem reforçado, aqui em Maringá não tem vacinação contra a Covid, nem hoje, nem amanhã, por causa aí do feriado, né, do ponto facultativo aí da prefeitura, né, que emendou, não tem vacinação aqui em Maringá.